is Leticia Buffoni currently in second place. For gold, she would need an 86.34 in front of the hometown crowd. Does she have what it takes to win her first ever gold? My name is Leticia Buffoni. I'm a professional skateboarder and I'm from São Paulo, Brazil. De você é brasileira contra americana? 100% brasileira. Bem-vindo ao Brasil. This is Chico Atira Skate Park. That's the place I used to skate every night. Corre, corre, bandido! Favela. Todo mundo tem uma vida muito difícil, tem que pegar metrô lotado, tem que... Mas tá todo mundo ali, sorrindo, feliz, curtindo a vida. Isso que eu acho mais legal. A gente é guerreiro. Pode ver, os skatistas mesmo brasileiros, eles são muito mais guerreiros do que qualquer outro skatista. Porque é tudo mais difícil pra gente. Então por isso que a gente vai com muita guerra, muita força. Tô sempre sorrindo porque eu amo a vida, tô vivendo a vida, tô fazendo o que eu gosto, amo andar de skate. E tô conquistando meus sonhos e pra mim essa é a maior felicidade. Welcome to Brazil! Ontem, na verdade, eu fui dormir bem nervosa. E hoje acordei cedo, com as pernas tremendo, fui pro café da manhã, não consegui tomar café da manhã. So here's Leticia Buffoni, currently in second place. She's got the crowd behind her here in Foz. And as of right now, this is the same one that we have seen. So this is her chance right now to do something big. Hoje eu sou skatista mesmo brasileiro. Eles são muito mais guerreiros do que qualquer outro skatista. That might do it. Wow. The score coming in. And it does. Leticia Buffoni has taken over the top spot. She is your gold medalist. And she's throwing the hardware out there to the crowd. And how do you like that? Leticia's first ever gold medal comes in her home country on her final run. Tony Hawk. Closer than you. I know, right? Crazy. Thanks, Tony. I'm feeling good. I'm feeling right. Aviator status. We ain't have to book a flight. We out of here. Out, out. We out of here. Grab your bag and your purse. We out of here. I live for the nights that I can't remember with the people that I can't forget. Let's make tonight last forever. Cause this is good as it's gonna get.